O novo espaço do salão ajudou para que as montadoras pudessem mostrar belos estandes e muitos veículos. Vamos ver as novidades da Chevrolet, Fiat e Ford. O estande da Chevrolet foi construído numa área de 2.750 metros quadrados, com acabamentos para ressaltar a tecnologia e conectividade em enormes telas de LED, que deram um belo visual aos produtos mostrados. Entre as atrações, os lançamentos dos novos Trazer, o Cruze Sport 6 e o Camaro. Protótipos inéditos como o S10 Extreme, a S10 Trail Boss e as versões Montana Active, Cruze Super TC2000, Cobalt Midnight e a edição comemorativa Camaro 50, além da nova linha completa da marca com os novos Onix Active, Prisma, Spin, Cobalt, Cruze, S10, Trailblazer e o carro mais vendido do ano, o Chevrolet Onix. O público também experimentou as ativações com foco em tecnologia com o aguardado modelo total elétrico, o Chevrolet Bolt EV. Se for para se apaixonar, no estande da Fiat todos os olhares vão para o Spider 124. A nova geração do Roadster para duas pessoas com motor 1.4 turbo Abarth de 160 cavalos de potência com câmbio manual de 6 velocidades. Um colírio para os olhos. Mas para consumo interno, o destaque mesmo é para a nova versão do Mobi, a Drive. Com motor 1.0 Fire de 3 cilindros, a versão chega para ampliar a família Mobi, somando-se ao Easy, Easy On, Like, Like On, Way e Wait On. Destaque também para a recém-lançada e premiada picape Toro, só que agora com um novíssimo motor 2.4 Flex, de 186 cavalos com etanol e 174 com gasolina. O Mustang, o esportivo mais elogiado do mundo, chegará ao Brasil pelas mãos da Ford. A novidade foi anunciada no Salão do Automóvel de São Paulo. O Mustang mostrado no salão é o Shelby GT350R com motor V8 de 5,2 litros e mais de 530 cavalos. É um esportivo desenvolvido para as pistas, legalizado também para andar nas ruas. O carro chega no início de 2018, mas a pré-venda do Mustang começa no último trimestre de 2017. A Ford promete anunciar as versões e mais detalhes do produto para o mercado brasileiro mais adiante. Esse modelo que respira adrenalina é um show de tecnologia e design e criou bastante impacto para os visitantes que também puderam conhecer outros ícones da Ford Performance no mundo. Entre as atrações, o Ford GT, visto pela primeira vez no Brasil, tem carroceria de fibra de carbono e motor EcoBoost de 600 cavalos. Este ano, ele foi novamente campeão das 24 horas de Le Mans. A F-150 Raptor é a versão especial off-road da picape mais vendida do mundo. Uma gigante fora de estrada com 450 cavalos. A Range Wheeled Track, versão esportiva criada na Austrália, é outro veículo que demonstra a força da marca em picapes.